sábado. Sábado é dia de lavar roupa, não dá para ir almoçar fora, lavar louça. É dia de verificar se as roupas da outra semana já estão passadas, guardadas no armário. Então amanhã é sábado. Eu acho que as mulheres deveriam imaginar que as coisas se resolvem no lar de uma forma muito simples, simples e clara, obedecendo a gente. Antigamente eu vinha no evento da contabilidade e eu era estrela, agora eu sou acompanhante. Eu vim aqui na condição de infiltrado. Olha o que as mulheres estão fazendo com os homens. Aliás, eu não concordo com esse movimento que está nos deixando, nós homens, cada vez numa situação de péssima condição. Não dá mais. Nós vamos ter que fazer o encontro do homem contabilista, né? E trazer motivadores lá que motivem os homens. Mostra que eles são os tais, né? Que eles podem, assim por diante. Eu não consigo mais mandar em casa, eu não consigo dormir até mais tarde, eu tenho que lavar minha cueca, eu tenho que passar minha roupa. Pô, assim não dá. Porque eu estou sentindo que eu estou dormindo com o inimigo. Não tem essa questão de supremacia, mais ou menos. Apenas obedecer a gente que acabou. Porque senão nós vamos desaparecer. Homem, uma classe em extinção. Então elas estão com tudo e não dão prosa. De um ano e meio atrás, você realmente pode ficar muito tranquila. Você e a Nilva e a Carla Pacheco e todas as meninas da Comissão Local e Estadual que trabalharam. O evento está lindo e maravilhoso, assim como todas vocês. Muito obrigado e um grande abraço a todas. Hoje, no Brasil, as mulheres já representam quase 50% do número de inscritos nos conselhos regionais de contabilidade. Nós somos mais de 430 mil inscritos no Brasil, as mulheres já passam de 200 mil inscritos, né? Então, os cursos de ciências contábeis hoje, de 60% a 70%, já são constituídos de profissionais do sexo feminino, futuros profissionais do sexo feminino. Então existe a expectativa de que num prazo de 5 a 10 anos o número de inscritos em termos percentuais do sexo feminino ultrapasse o do sexo masculino, não é? Isso pela agilidade que elas têm, pela facilidade de concentração que elas têm, de organização que elas têm, enfim. Para você ter uma ideia, no meu escritório eu tenho aproximadamente 40, 45 funcionários, 90% é do sexo feminino.
para nós do Conselho Regional de Contabilidade apoiar esses eventos é uma alegria. Eu, além de vice-presidente do Conselho, sou da Comissão da Mulher desde a sua criação aqui no Paraná e a gente sempre teve o apoio do Conselho Regional nos nossos eventos. Este encontro, ele está com o dobro de inscrições do primeiro encontro. Isso nos mostra a importância que ele tem para as contabilistas que aqui estiveram e tantas outras que gostariam de aqui estar, mas que não tiveram oportunidade. Ele tem como finalidade motivar e capacitar as mulheres para que cada vez mais elas tenham interesses não só de cuidar dos seus negócios, mas também de participar da vida institucional, participando dos sindicatos de contabilistas, como conselheiras do Conselho Regional de Contabilidade, do Conselho Federal de Contabilidade. Acompanha no Contabilidade na TV. Realmente um prazer enorme poder estar participando deste quarto encontro paranaense da Mulher Contabilista, um evento realizado aqui na cidade de Londrina. Eu sou Dalmir Santana e hoje eu apresentei uma palestra que marcou muito a minha trajetória profissional, porque a presença de 400 mulheres hoje, com um brilho nos olhos, com carisma e com a vontade de superar expectativas, mostrou o quanto a mulher está em constante evolução. Mulher é algo fantástico, porque o evento começa e termina no horário. Está sempre no horário. Agora, dar palestra para homem é terrível. Nunca começa no horário, por isso que chega tarde em casa depois da palestra. Uma mulher que no passado aceitava dizer que atrás de um grande homem existia uma mulher. Sim, ela aceitou, mas ela não ficou limitada. Aprimorou as suas competências, desenvolveu capacidade de aprender cada vez mais e aí passou de trás para o lado. E aí durante um bom tempo a mulher dizia e aceitava que ao lado de um grande homem existia uma mulher. Só que esse tempo já é passado. E hoje nós, homens, somos dignos de dizer que à frente de grandes homens existem grandes mulheres que com carisma, com brilho nos olhos, com amor, são capazes de fazer a diferença.
entidades aqui representadas. E para nós é uma alegria muito grande, contamos com uma boa feira de negócios, muitos patrocinadores, uma programação, além da parte da manhã, a parte técnica, à tarde a programação motivacional, e agora, daqui a pouquinho, teremos um encerramento com um talk show sobre moda. Enfim, uma programação bem diversificada. A gente tem visto no olhar das mulheres, na alegria delas, nas conversas, nos corredores, alegria em estar participando desse evento. Eu percebi que esse livro de contos tinha muita coisa ligada à etiqueta. São Paulo, dificilmente as pessoas vão de longo no casamento, porque o passeio completo nem sempre requer o longo. Requer sim vestidos curtos, todos bordados, e tecido de primeira linha. Maravilhoso, as palestras foram bem agradáveis, a gente sentiu que o público adorou, foi muito divertido, e eu faço um convite para as mulheres que ainda não participaram de nenhum encontro, que venham, que participem, é emocionante, tenho certeza que vocês vão gostar. O ano que vem nós temos o Encontro Nacional da Mulher Contabilista, que será em Goiás, em Caldas Novas, e no próximo, o 5º Encontro Estadual da Mulher Contabilista será numa cidade no litoral do Paraná, em Guaratuba. Venham, participem. Thank you.